Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus às multidões: o reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar, e que ganha, apanha peixe de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia. Sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no fim dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos, e lançarão os maus na fornalha de fogo, e aí haverá choro e ranger de dentes. Compreendestes tudo isso? Eles responderam: sim. Então Jesus acrescentou: assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo do reino dos céus é como um pai de família que tira do seu tesouro coisas novas e velhas. Quando Jesus terminou de contar esta parábola, partiu dali. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Meus queridos, nós estamos nos situando nessa semana no 13º capítulo do livro de São Mateus. É o capítulo 13, onde Jesus vem falando para nós as parábolas do reino. E isso é importante, porque a gente está gastando muito tempo durante esses dias na liturgia passando as parábolas para nos aproximarmos cada vez mais do reino de Deus, o reino dos céus. Então hoje finaliza essa parte do capítulo 13 que fala sobre as parábolas, e foram muitas as parábolas. A gente poderia fazer memória aqui, talvez o padre lembre da semente, grão de mostarda, do tesouro, de tantas parábolas que foram contadas aqui nesse capítulo 13. Hoje, Jesus vem falando para nós, nesse mesmo capítulo, sobre os peixes que podem ser recolhidos, os peixões que podem entrar no reino de Deus. E vem também trazendo para nós um alerta: cuidado. Cuidado, porque o meu reino é um reino preparado para as pessoas que devem realizar aqui nessa terra a vontade do Senhor. É nesse caminho que nós vamos conversar um pouquinho sobre a liturgia. A liturgia desta quinta-feira. Meus queridos, hoje nós estamos também ouvindo a palavra de Jeremias, nos colocando nas mãos de Deus, nas mãos do Senhor. Sabe por quê? Porque Ele é o oleiro. E o oleiro quer trabalhar muito bem o barro, fazendo com que cada um de nós se tornando um vaso novo na mão de Deus possa realizar tudo aquilo que Ele quer. Só é possível ser aquilo que Deus quer que eu seja se eu me deixar moldar pelo Senhor. Ai, deve doer demais ser moldado, né? Eu fico imaginando um barro apanhando para lá e para cá, sendo amassado, esmagado, mas trazendo para o nosso coração, para o coração de Deus, uma grande alegria ser formado pelo próprio Senhor. A questão é: nós estamos nas mãos de Deus? Realmente, nós estamos deixando Deus moldar a nossa vida?
Eu tenho um amigo chamado Cleito Saraiva. E o Cleito Saraiva é cantor e dos bons, como diz o Monsenhor Jonas, dos bons. Cleito Saraiva tem uma música chamada A Mão de Deus. Eu trouxe para você, só para ilustrar, um pouco dessa letra. Diz assim para nós: sinto essa mão que comigo está quando não tenho forças. É a mão que vem me levantar quando chegam as provas. Foi essa mão que ajudou Moisés a dividir o mar em dois. É a mesma que hoje me acompanha, a mão de Deus. É a que me sustenta quando eu vou cair. É a que me dá forças para resistir. A que me alcança, que nunca falha, que move com poder, a mão de Deus. Simples essa música, acaba aí. A mão de Deus é essa, né? Que está ali, pronta para nos ajudar, moldar, corrigir, mas fortalecer quando eu me sinto assim, abatido, angustiado, com medo. E tantas pessoas se sentindo assim nesse tempo. Hoje, o Senhor quer dizer para você que você é um peixão. É. Ele lançou a rede sobre a sua vida e pescando. Assim, um peixe desse tamanho quer dizer para você: eu tenho um lugar. E o lugar que eu tenho é a casa do meu Pai. Meus queridos, hoje, deixemos-nos moldar pela mão de Deus. Deixemos que o próprio Senhor venha no nosso coração. Não crie barreiras. Não. Sejamos como barro. Nós somos criados para sermos de Deus. A santidade que Deus espera. Você pode sim, você consegue. Mas mais do que isso, hoje Deus quer colocar no seu coração a confiança que só pode vir de Deus. Larga tudo. Existe um seriado que eu estou assistindo, não vou falar o nome aqui. Deixou-se, pronto, já falei. E lá naquele seriado, Jesus vai atrás de Pedro. Interessante porque, indo atrás de Pedro, ele sabe que Pedro será o que Pedro foi, né? Esse grande peixe. Não desista daquilo que Deus tem para você, não. Eu sei que está difícil. Eu sei que é complicado. Tem muito vírus invisíveis por aí, né? Muitos vírus. Vocês estão em minhas mãos. Quero agradecer. Nós estamos ouvindo muito sobre o reino de Deus nesse tempo, no capítulo 13 de São Mateus. Jeremias falou demais para nós também esses dias. E eu quero ser conforme a vontade de Deus. Tudo aquilo que Ele quiser que eu seja. Espero que você também se comprometa hoje com o Senhor. Sinto essa mão que comigo está quando eu não tenho forças. É a mão que vem me levantar quando chegam as provas. Foi essa mão que ajudou Moisés a dividir o mar em dois. É a mesma mão que hoje me acompanha,
a que me sustenta. Quando eu vou cair, é a que me dá forças para não desistir. A que me alcança, que nunca falha. Me move com o seu poder. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo aquilo que fazes conosco. Nosso coração se rende agora nesse momento. Nós queremos, Senhor, agradecer a Tua presença, o Teu amor, o Teu cuidado. Só Tu podes realizar tudo isso em nós. Só Tu podes, Senhor. Vem com o Teu auxílio e com a Tua graça. É a que me sustenta quando eu vou cair. É a que me dá forças para resistir. A que me alcança, que nunca falha, me move com poder. É a que me sustenta quando vou cair. É a que me dá forças para resistir. A que me alcança, que nunca falha, me move com poder. A mão de Deus.